Metei um, metei um. Tem cara em cima, tem cara em cima, cuidado. Boa, boa, boa. Eu tenho uma também. Eu tenho vou tentar fazer uma parada, hein. Tá com o rocket lá em cima, tá com o rocket lá em cima. Ai, ficou muito pouco, velho. Quase, vamos então. Ai, vou pegar ali. Eu tenho uma. Retorno na lobby. Eu tirei um. Ah, esse foi. Tô chegando no mundo. Tá mal esse, caiu. Rodando. Aqui, muito mal ali. Onde vai? Calma. Snack. Tem aqui? Esta. 89 dias pra acabar esse ano. Essa pop branca aí, tá bem na merda esse aqui, tá bem na merda. Peguei. Rápido, né? Peguei. Lá do outro lado agora. Ai, do lado, aqui, do lado. Passa rápido, né, velho? Ó. Do Spark caindo. Dois, tô vendo. Eu olhando lá. Tá embaixo, hein, Ber? Só vai. Derrubei um. Aqui na beira do gás. É top. Acho que só tem um. Foi. Aí é bom. Segura. Tá embaixo, pô. É sua. Ai, não morreu. Recarrega e manda de novo com a azul, mano. Só bateu. Atira. Não para. Tem uma arma, cara. O cara tá atirando. Não, tem. Ah, pode ser um que esteja caído aí, cara. Mas deve estar caído. Ó, nessa casa aqui, embaixo tem um... Vai rezou, se eu quiser. Morreu, só você e ele. O cara, o Humberto matou o cara, tá aqui? Cadê ele? Matou, já tá com 3 kills, matou. Tá embaixo do ele. Júnior, obrigado pela casa dentro. Essa aqui tá marcada de azuis. É aqui embaixo, tá aqui. Lá embaixo. Vendendo a R, Rezo? Ah, tem um kit ali, Celso, também. Acabou o material. Aqui, ó, me pegou, ó. Aqui. Ai,
da manopla. Nossa. Só por uma rampinha aí. É, tá tão saicado. Ah, e tem aquela de tijolo aí. Tamo junto, mano. Obrigado aí pela play, tá? Foi quase, foi quase. Valeu, gente. Obrigadão. Ah, deu pra cair do lado. Valeu? Valeu. Valeu, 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 valeu. Foi quase, foi quase. Agora tá. Manda só para o Luiz Otávio. Salve Cosmois! Sendo mês que vem, tamo junto, mano. Obrigado, obrigado. Tem muito na fila? Não sei. Eu acho que dá pra entrar ainda, hein? Ainda tem mais uma hora e meia de live? Uma hora e meia. Deixa eu ver como é que tá a fila. Cara, tem 14 na fila, eu acho que dá, hein, mano. Quem quiser jogar, ó. Exclamação jogar. Vai ter lugar na fila, hein? Já falo que vai ter lugar, hein? Essa skin sem camisa de temporada. Ah, é do Borderlands, mano. Pam, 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 pam. Meu sub sumiu? Deixa eu ver. Ih, é verdade, não. Acho que acabou teu sub, Dre. Não. Tá lá no morro, lá em cima, lá nessa bota. Também dá. Troca o Axe, que eu queria vender. Não vendeu ainda a porra do Axe, mano. Desgraçado. Limpei. Segunda-feira, né, velho? Eu já tá tendo aula normal já, gente. Aula presencial já, acho que tá, né? Já superamos aí. Tá esperando, cadê esse cara? Correção aí, velho. Matei o bicho. Já, filho com semana passada. Ó, deixei umas up se quem quiser. Mano, eu já senti uma diminuição na quantidade de gente online já na Twitch já, mano. Tô achando que voltou aí uma grande quantidade. Aí voltou já as aulas, mano. Não sei
vi, eu tava assim, não entendi, eu não vi, ô Gat. Não olhei, não sei o que tá falando, deixa eu ver. Esse pássaro roxo é bom matar, você viu? Ou ele dá escaro ou ele dá. Bora, bora, vaza. Esse era o Ghost, vaza, esquece. Escopeta roxa. Ó o carro. Não vai jogar não. Vai aparecer não. A gente tem que ir, né? Ué. Nem perguntar. Bora, Jack. Identificar a gente, pode expandir, pode expandir. Pega o carro fantasma aqui, que só parece fantasma. Aonde eu faço para ver as regras? Porque eu entrei em uma live aqui há um ano atrás. Eu acho que é só rodar para baixo. Aqui, ó. É só rodar para baixo. Mexe do lado aqui, não tem carro para não me atentar. Tá falando toda hora da hora. Tá falando com a live aqui. Fala aí, tem gente. O carro deixou muito demais, né? Ok, pacote, isso é temporada te apoiando. Que isso, tamo junto, cara. Vou botar novo aqui. Obrigado, obrigado, mano. Pô, é isso. Tá bom, pô. Tá bom, tá bom. Tá, vamos, tem mira aqui, mano. É, eu tô com mira também, só que eu vou usar pra guardar, né? Pra... Ah, tá. Fechou. Pra pegar do caminhão aí. Dá uma fé andando meio de caminho, né? Se eu tivesse secado ontem, eu teria comprado esse produto também. Eu nem me liguei nessa porra. Vou esperar um baú só pra ficar full. Nem me liguei. 10%. Ótimo. Tem shieldinho aqui. Shieldão aqui. Aí, aqui. Tem a arma de. E clicou um mira. Comprei um botijão de gás te apoiando, é isso, cara. Manter a casa aqui. Fala, mano. Tá um saco. O mute é top, mano. Olha isso, incrível, incrível. É incrível. Essa arma tá de baixo, mano? Tá de baixo, tá de baixo. Cuidado pra cair, se for cair, cai no... na água. Oi, cara, foi 7 segundos de música que eu fiz. Segundinho, né? Aí eu botei pra silenciar lá. Aí voltou o dinheiro, uma boa. Bom, tirou uma hora e 100. Não. Vou voar aqui no caminhãozão. Que foi esse assunto? Não achei não. Ah, que até embaixo, embaixo mesmo. Tá lá embaixo. É, embaixo da ponte. É. Não. Dei teu código na escola, aumentou minha nota. Oh, essa aí fica mesmo. Isso aí é do bom. Cai lá na China, deixa. Tava no meio dos machos, tava difícil. Acho que ia ter sumido a marcação, né? Quem jogou quiser jogar de novo também só vai. É, não dá pra passar ali pra comprar arma. Caraca, eu quero, hein? É, tem gente aqui na frente. Tem que ir num carro voando? Vai lá, vai lá. Ah, tá. Ó, mais um fix. Tô com 3 já. Tem um carro ali na frente. Resetou a loja, resetou. E um cara ali fora. Tá cheio de bagulho. Ó,
Ó, essa máquina aqui vem de Sudão, mano. Cheguei na hora, só falei o código. Quem tá com poder do vento? Tá do outro lado. Hã? Não, eu tô do outro lado. Obrigado. É azul. Construiu lá. Não, olha a onda, é o bicho. Não, olha a onda é o meta. Eu não sei onde tá, meu olha a onda. Lá atrás pulando. Acho que um jump. Você tá no line? Olha a onda, é incrível, mano. Provavelmente eles devem buscar alguém aqui o jump. Bora, Pedro, estrela. E aí, mano? Tem um baú ali, ó. Aí, então aqui é onde eu marquei. Olha a onda. Tá vindo. Tem um vindo. Espera ele chegar mais fresco, porque ele tá rápido. Voltou. Essa porra aqui tá com a Bright segundo. Aqui, ó. Agora você tá me atrapalhando, provavelmente. É, então, agora não dá pra ver, mano. Tá pra trás da árvore. Acho que se souber, ele foi pegar cartão. Eu tô de boa já, acho que ele vai deixar um carro. Tá tretando, mano. E vem logo os tryhard quando demora assim. Ah, já vi, já. Voltou. Vambora pra lá. Ah, se você quiser pegar o drop, eu preciso pegar aí, ó. Eu tô de boa de arma. Ah, chegou um cara aqui. Tá tretando com ele lá, eles estão tretando. Vermelho. Acho que aí o de vermelho matou aquele cara que tava raça. Não, tinha caçando aí, mano. Tô como um chilinho aqui, tá nada na mão. Aqui. Nossa. Tá muito longe, ele tava parado. Ah, tá. Na cidade? É, tem que dar um pouquinho mais pra ver. As armas. Vamos lá, lá. Tá ainda lendo lá? Aquele lá ainda tá. Mas acho que ele foi pra trás lá. Vamos lá com o Humberto, ó. Eu acho que vai fechar pra cá. Tá pegando um pouquinho. Ó, um chegou de paraquedas aqui, ó, com poder, acho. Ele tá com poder, viu, Felipe? Peguei um, peguei um. Tá indo pra cá, ó. Nossa, é de fantasma. Não atira mais não, deixa lá. Ele tá de fantasma, vai ter que se achar. Deixa eu tacar, ó. Tem uma casa aqui, ó. Vou bater um shieldão aqui. Fica de olho aí atrás, gente. Não, tô de boa, vai sobrar dois chudão. Vai sobrar dois chudão. Aí eu queria um. Hã? Onde que você falou que tinha carro? Ah, onde que você falou que tinha carro? Ali na casinha ali, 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 ali. Ah, pega duas aqui, mano. Dei 3,37, né? Bem doido lá. Peraí. Boa. Eles fecharam na box aqui de ferro pra se curar. É aqui, vai pegar essa massa. É boa. Não vai quebrar aquela parede, não. É, os dois últimos. Jantaram mais, mas foi ele? É. O Humberto foi jogar e todo mundo pulou. Eu não foi uma boa troca. Ah, não. Boa. Não tem um bom tiro. Eu tinha dado 34 nele. Nossa, aí. Eu não acertei nenhum tiro agora, eu tinha dado antes. Duas 37. Olha, tá marcando uma assistência minha. É, jogar ótimo. É, e amanhã começa tudo de novo. Exato.